Oi meninas, tudo bom? Bom, então a maquiagem de hoje é essa aqui. É da medo do especial lá de Make Desafio que eu ia fazer. Então, pra quem não conhece, Make Desafio é uma brincadeira nossa que eu escolho uma maquiagem pra ela fazer e ela escolhe uma pra mim fazer. Então, já tem uma mínima dela lá no blog. É que ela escolheu pra mim fazer. Foi essa verde, dessa vez, o smoke verde. Eu achei muito legal, lindo, maravilhoso, super divertido de fazer. Acho que faz uns 40 minutos que eu tô tentando fazer um olho. Então vamos lá, que tem bastante coisa pra fazer. Primeiro, corretivo na pálpebra. E de 341 10. Só andando pra ver, gente. Acho que esse lugar é melhor que eu já gravei, né? Eu acho. Porque eu tô tentando achar um lugar pra gravar. Aqui fica com a iluminação boa. Eu acho que aqui é o melhor, porque tem o fundinho branco e a luz vem de um pouco mais longe do que a outra, então acho que é melhor. Então eu vou pegar um pincel de esponjinha e da paleta de 96 da Jasmine, que é aquela 3D. Eu vou usar esse verde aqui em cima, esse verdinho aqui. E vou passar em toda a minha pálpebra móvel. E se subir um pouco, não faz mal. Mas, a princípio, na móvel. Aí eu gosto de passar assim, uma base com o pincel. E depois ir ajustando com o dedo. Porque essas sombras 3D, elas são meio complicadinhas. Vou ficar assim. Eu vou passar um verdinho. Depois a gente vai retocar, porque daí vai vir um outro verde mais preto e enfim. Aí eu vou pegar esse pincel gordinho aqui. Gordinho, ele é maiorzinho. Você sabe, né, gente, que os meus pincéis são pouquíssimos. Pretinho da paleta da Jasmine. Eu vou usar da paleta de 88 da Jasmine, porque ele é mais fraquinho. E eu quero só um. E ele é mais facinho de esfumar também que o 3D. Aí tiro o excesso. Num papel, qualquer coisinha que você tiver, toalhinha. E começa a esfumar com o mesmo pincel. Ou quem quiser esfumar com outro, pode também. Aí agora eu vou pegar. Gente, eu não lembro. Acho que foi isso, mas eu já fiz tanto teste hoje que eu já nem sei mais. 88 também, este verdinho aqui. Quando eu digo que eu fiquei 40 minutos testando no outro olho, é verdade. Gente, ficou mais escuro. Sempre pego um toalhinho de papel. Mentira. Tirou? Claro que você não vai fazer isso na cliente, né, gente? Não sei em você. Beleza. Agora você vem em cima de novo. Ah, ficou bom.
Na verdade, eu não sabia essa dica dessa época, eu nunca fiz isso. Era uma dica pra mim também. Mas deu certinho. Ai, da Make Desafio. Vou deixar o link do blog aqui embaixo, vai ter a fotinho lá. A gente fumar, principalmente smoke, é muito importante. Então, tira um tempo mesmo pra fazer essa maquiagem. Ah, depois eu vou fazer um vídeo mostrando minha nova paleta também na Jasmine. Gente, eu sou apaixonada por Jasmine. Ó, mas depois eu falo dela. Eu vou usar esse outro verde aqui também. E vou dar uma passadinha aqui também. Só umas batidinhas. Eu vou pegar de novo aquele mesmo verde que a gente passou antes e vou retocar, que eu falei que eu ia retocar. Porque o preto acaba dando uma apagadinha nele. O segredo da maquiagem, gente, é você ir acertando ela. Quando você termina os dois olhos, você vai ver. Se um tá mais claro, outro mais escuro, você vai arrumando. Não tem vergonha de arrumar. Bom, agora ela usou lápis verde no meu andar, mas eu não tenho lápis verde, então eu vou usar uma sombra verde. Sombrinha verde no meu andar, que dá mais o efeito do lápis e às vezes até dura mais. Gente, aqui também. Bom, meninas, a nossa maquiagem tá quase acabando já. Então, não precisa passar lápis de olho, porque é pra ser assim mesmo, verde. Ela não passou delineador. Ela só passou um pouquinho de sombra preta aqui. Eu vou passar delineador, mas vai esfumar depois com uma Vou sombrinha passar o preta. delineador Com chanfrado. Porque depois eu vou esfumar, então é pra ele ficar bem. Ele pode ficar grossinho assim. E não precisa ser um traço preciso. Aí não precisa ser com o pincel, né? Pode ser com o aplicador do rímel, se o rímel for. Abafa. Do delineador, se ele for líquido. Rímel. Tenho mania de errar o nome das coisas. Faz um tracinho bem grosseiro. Aí você vai pegar. Pode ser com menos chanfrado mesmo. Pega um pretinho básico. Qualquer pretinho. Eu vou pegar um pretinho aqui. Isso, mano, gostinho. Desculpa se não tá muito bom pra ver.
Mas eu estou em eterna fase de adaptação de lugar. Porque se vocês perceberam, eu gravo cada vídeo num lugar, né? Eu ainda não decidi o que eu vou fazer da minha vida quanto a vídeos. Bom, eu vou pegar de novo nada. Muito atrapalhada. Eu vou pegar esse. Não sei se é um branco. Não classifico. Champanhe, não sei. Você pega um iluminador aí da sua preferência. E passa bastante rente as sobrancelhas. Tipo, fica muito marcadão isso. Uma esfumada legal aqui por cima desse verde. Eu acho que iluminar a rente da sobrancelha muda totalmente a maquiagem. Até você não esfumar, não iluminar, aliás, você não nota a diferença. Não, mentira. Você nota a diferença de um olho pro outro. E daí depois que você iluminou tudo direitinho, fica totalmente diferente. Na boca, eu tô usando um batom dessa paleta também, Jasmine Nova. Esse batom, o segundo marronzinho aqui. Aqui. Esse marronzinho aqui. Segundo marronzinho. Sei. Eu passei ele com pincel. Não ficou nude. Eu gostei. Agora, rímel. Eu sempre esqueço do rímel, né? Vocês até já acostumaram. Aí eu esqueci do rímel. Quem quiser pode passar nada, colar cílios, colar cílios postiços. Eu acabei de fazer meleca aqui. Uma grande meleca. Nada que não possa ser resolvido. Uma boa esfumada. Eu vou usar. Antes eu tava usando a Leia. Vou usar a da Jequiti. Puxa. É que o da Yas sai demais e a Jequiti sai de menos, então eu uso um pra um ao outro. E eu fiz meleca de novo. Não. Ou fiz? Não sei. Acho que fiz. Gente, olha o pincel aqui. Eu já vou ter que começar a fazer vídeo todo dia, porque eu tô muito atrapalhada no zip. Aí você deixa secar um pouquinho, que não vai dar muito tempo pra secar. E coloca um Curvexinho nesse olho. Sobrancelha. A minha só passei um lapisinho e deu. Lapisinho. Minha sobrancelha já é bem larga e bem preta, então não precisa de muita coisa. E o olho ficou assim.
Vou tirar foto, porque eu sei que na foto fica bem melhor. Espero que vocês tenham gostado. E não esqueça de comentar, avaliar, me inscrever. E passar lá no Instituto Feminino pra curtir os outros makes e desafios. E beijos. Tchau!